Oi pessoal, mais um vídeo do canal Tudo Pra Você. E hoje eu vim aqui mostrar pra vocês essa ducha da Lorenzetti que eu comprei, que a gente tava precisando aqui, que a gente tá com um probleminha aqui na saída de água, e aí eu vou explicar pra vocês. Então, essa aqui é a ducha futura da Lorenzetti, que é multitemperaturas, tá bom? Ó, ducha futura Lorenzetti 220. E ela tem maior área de banho, comando de multitemperaturas, aquecimento, multitemperaturas, aquecimento e economia na medida certa, fácil troca da resistência, compatível com aquecimento solar e outros sistemas de aquecimento. Tá bom? Ó, ela é muito legal, ó, bem bonita. Eu gostei. E aí, indicaram pra gente, foi meu cunhado que indicou. Por quê? O que que acontece? Quando a caixa d'água é muito próximo à saída do chuveiro ou da ducha que você tem aí, o ponto de água do seu chuveiro, quando a caixa d'água é muito perto, o que que acontece? A água se torna mais quente. E a gente não tava aguentando mais. A gente já comprou um chuveiro. Como é que é o nome, Isaac? Eletrônico. Já compramos eletrônico, não adiantou. Já compramos outro também da Lorenzetti, também não adiantou. E como tá muito calor aqui em São Paulo, tá impossível tomar banho no morno, entendeu? Então, indicaram pra gente, meu cunhado, irmão do meu esposo. E aí a gente vai ver se vale super a pena mesmo essa ducha futura a gente instalar e não ter mais esse problema. Tá? Eu vou instalar aqui para vocês, eu vou abrir aqui para vocês verem o modelo dela, como que ela é. Ah, e tem dessa aqui também, tem desse mesmo modelo eletrônica, tá? Desse mesmo modelo, vocês dão uma pesquisada aí, a mesma ducha futura da Lorenzetti eletrônica, tá bom? Eu optei por essa daqui, porque essa daqui tá mais barata. A eletrônica tava 179. E essa aqui eu paguei na promoção 119. Deixa eu abrir aqui. E aí, quando vocês comprar, presta atenção. Quando vocês comprar qualquer chuveiro, qualquer coisa pra casa de vocês, vocês guardam a notinha. Não joga a notinha fora, porque se vocês for colocar e tiver com defeito, dá pra trocar. Tá bom? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, vem com a mangueirinha. Ó, vem com a mangueirinha. Vem com o suporte pra colocar. Tudo direitinho. Aqui vem o manual. Como às vezes pode ser a primeira vez que você vai colocar um chuveiro. Então aqui tem o manual. Tem o suporte aqui pra você colocar a mangueirinha. Tudo bonitinho. Ó, tá vendo? E a ducha é desse jeito aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, a gente só compra chuveiro Lorenzetti aqui, tá? É uma marca muito boa. Inclusive, a gente tem um guardado que é só comprar resistência. Olha só que lindo que ele é, ó. Ele vai ficar assim na parede, ó. Tá vendo? Fácil de limpar. Ó, ele vai ficar assim, né? Colocado. Ele tem um design muito bonito. Eu gostei. Fácil de limpar. Ó, bastante saída de água, ó. Tá vendo? A ducha é bem completa. Eu gostei. Ó, e tem quatro fases aqui, ó. Deixa eu ver se tá dando aqui pra vocês verem. Tá muito sol e às vezes não dá pra ver, ó. Ducha futura. Ó. Tá vendo? Quatro fases. Então, antes do morno, ó. Antes do morno, tem mais um, que é o que a gente precisa, entendeu? Porque a água tá muito quente, tá vendo? Tá bom? Ó, aqui é a saidinha do chuveirinho que você vai colocar. É simples de colocar, tem que ter um. Qual é o nome da fita branca, amor? Qual o nome da fita branca que tem que ter pra colocar aqui? É, tem que ter uma fitinha branca aí, veda rosca. E aí é só conectar os fios. No mesmo fio lá, certinho lá, colocado aqui, ó, vem tudo certinho, ó, tá vendo?
É facinho, ó, de colocar. Aí eu vou colocar e vou mostrar pra vocês como que é que ficou e se vale super a pena. Dá uma olhada quando vocês abrirem, se não tem nenhum defeito, se não tá rachado, tá bom? Ó, dá uma olhada pra ver se não tá com defeito. E é isso aí, vamos colocar e aí eu já mostro pra vocês. Ó, pessoal, já colocamos aqui, é super fácil, é só colocar o véu da rosca, ó como que ele fica. E o morno é morno mesmo, tá? Não é aquele morno super quente, não, tá? Então, eu acho que adiantou bem, ó, bem morninho. Não é aquele... Então, tem quatro temperaturas. A fria, essa média morninha, aí depois o quente e depois o super quente. Eu amei, valeu super a pena, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o design do chuveiro. Pera aí, ó, como que ele fica, ó, tá vendo? Ó, facinho de limpar, e valeu super a pena, a Lorenzetti tá de parabéns, adiantou a nossa vida aqui, porque, olha, morninho, ó, amei, é do jeito que, era a temperatura que a gente queria mesmo, pra poder tomar banho nesse calor, apesar que eu tomo banho gelado no calor, né? Só o pessoal aqui, a minha filha e meu esposo, não toma banho gelado. Então, valeu super a pena comprar a Lorenzetti Futura, ó. E ainda mais que esse chuveiro aqui dá uma economia, que eu falei pra vocês. Tem um aquecimento na medida certa e eu amei, tá vendo, ó? Olha só o designer dele, facinho de limpar, e a ducha é bem grandona mesmo, olha só, da hora. Eu espero que vocês tenham gostado, não deixem de ativar o sininho para receber todos os vídeos que eu faço com muito carinho para vocês. Espero vocês no próximo, tchau. Ah, não se esqueça de deixar no comentário, possa ser que você tenha esse chuveiro e quer deixar sua opinião aqui para mim, tá bom? E eu espero vocês no próximo vídeo, tchau. Não se esqueça de dar um like, hein? Valeu!